Olá, eu sou Carlos Bacelar, professor do Departamento de História da Universidade de São Paulo e estou aqui para falar de meu artigo intitulado Desbravando os Sertões Paulistas, séculos XVI ao XIX, que publiquei no periódico História de São Paulo. Ao escrever esse artigo, tive a intenção de reunir os resultados de diversas pesquisas que desenvolvi ao longo dos anos, como eixo central, a questão do acesso à terra desde o século XVI até finais do XIX. A história de São Paulo é a de uma contínua expansão de sua área economicamente explorada pela produção de alimentos para consumo local, como o trigo, o milho, o feijão, a mandioca e o arroz, ou para exportação, como a cana-de-açúcar e o café. Desde princípios da colonização, a conquista à força de terras ocupadas por indígenas foi uma constante. Tais terras podiam ser obtidas legalmente pela solicitação de um título de sesmaria ou pela simples posse informal. Desde sempre, no entanto, os latifúndios ocuparam a maior parte do espaço agrário, restringindo a disponibilidade de terras para o pequeno lavrador. Deste modo, dados de finais do século XVIII apontam que, em uma sociedade majoritariamente rural, cerca de 30% dos lavradores não dispunham de terras próprias, mesmo que sob a forma de posses informais, e assim vivia a cultivar terras de terceiros, a favor. Era, sem dúvida, uma situação precária. Alguns desses sem terra, no entanto, buscavam escapar dessa condição de insegurança e arriscavam suas vidas avançando rumo ao sertão, área de terras não exploradas, mas povoadas por indígenas. Se logravam sobreviver nessas condições, tornavam-se parte da chamada fronteira demográfica, afastada dos núcleos urbanos e, assim, mantendo relações esgarçadas e eventuais com o mercado. Essa leva de posseiros, também chamados de roceiros, vivia com recurso à mão de obra familiar e constituía a primeira onda de colonizadores a localizar as melhores terras. E, desta maneira, atraíam a atenção da agricultura mais rentável, comercial, a grande lavoura escravista, primeiro do açúcar, a partir da segunda metade do século XVIII, e depois do café, já em meados do século XIX. Quando das conjunturas econômicas favoráveis, de valorização desses gêneros direcionados ao mercado externo, a demanda por novas áreas para a expansão da grande lavoura ganhava força. Grandes proprietários, contando com capitais e financiamentos, e grossa escravaria, avançavam sobre as regiões da fronteira demográfica, onde conseguiam comprar as terras dos roceiros pioneiros, ou conquistá-las de maneira agressiva, seja pela obtenção de um título de sesmaria, que muitas vezes ignorava direitos de posse anteriores, seja pela compra forçada dessas áreas. Este processo repetiu-se ao longo de gerações, alcançando pelo menos a segunda metade do século XIX, quando a cafeicultura paulista já se expandia célere no oeste do estado. Se a legislação das sesmarias já não mais existia desde 1822, o mecanismo preferencial para a obtenção de terras pela grande lavoura permaneceu sendo a compra. Na região de Ribeirão Preto, o café chegou em finais do século XIX, em um contexto onde as posses eram antigas de quase um século. Transferidas de geração em geração, haviam-se pulverizado entre inúmeros herdeiros. Assim, repetindo a prática bastante antiga, grandes fazendas de café foram estabelecidas pela compra de diversos quinhões, recompondo uma unidade que se havia perdido há tempos. Desta forma, a pequena lavoura permaneceu ao longo de 3 séculos, servindo como ponta de lança para a expansão da grande lavoura. A chegada desta usualmente empurrava muitos pequenos proprietários no rumo do sertão, renovando esse mecanismo pelo menos até finais do século XIX. Espero que essas hipóteses lançadas nesse meu artigo inspirem novas investigações sobre a formação da rede fundiária paulista.